tudo bem com você? Nesta edição do Alesp Cidadania, nós vamos falar sobre o registro em cartório de animais de estimação. Essa questão tem se tornado essencial no Brasil, afinal, são 160 milhões de pets, de acordo com o IBGE, para um total de 212 milhões de habitantes. Para falar sobre esse assunto, nós temos aqui de forma presencial, nos estúdios da Rede Alesp, a doutora Carla Maion, médica veterinária. Obrigada por vir aqui bater um papo com a gente. Você e Bela, que está chegando aí já gravidíssima de 8 meses. Obrigada, Renata. É um prazer estar aqui contribuindo com vocês, falando de um assunto tão importante. Vamos lá. Com certeza. E de forma remota, nós temos o prazer de dar as boas-vindas ao tabelião Dr. Gustavo Bandeira. Tudo bem, Dr. Gustavo? Tudo ótimo. Melhor agora, Renata. É um prazer estar aqui com vocês. Então tá bom. Dr. Gustavo, começo com o senhor. Nós temos uma legislação que hoje permite e quase que regulamenta essa questão do registro em cartório dos animais e seus tutores. Como é que é isso? Conta pra gente. Vamos lá. Essa questão do registro do animal ainda não se encontra regulamentada a nível nacional, tá? Então, os municípios vêm legislando de forma específica sobre a obrigatoriedade de se registrar o pet. Esse registro, na verdade, ele não é feito em cartório, ele é feito através dos órgãos de inspeção agropecuária da Secretaria de Vigilância Sanitária dos municípios, tá? Aqui no Rio é a chamada a Ivisa Rio, né? E como é que ele funciona? É um microchip que é implantado aqui nas costas do animal, na cernelha, né? E esse microchip, ele funciona como um código de barras, porque ele possui todas as informações do tutor, né? Que é o responsável por aquele animal, ele prevê informações com relação à vacinação do animal, enfim, tudo que é de relevante envolvendo a posse e a guarda responsável, né, daquele animal, consta daquele sistema, que é um sistema informatizado que a prefeitura passa a gerir. Esse implante, esse registro aqui no Rio pode ser feito nos postos fixos, né, que é divulgado pela prefeitura. Então, aqui no Rio são dois, tem um que fica em, se eu não me engano, Realengo, eu posso até passar o endereço aqui certinho. Um posto fica em Mangueira, e outro em Santa Cruz. E tem os postos itinerantes. Toda semana a prefeitura vai em um determinado bairro. Hoje ela está lá na Praça Seca, na Rua Cândido Benício, e no dia 31/10 estará em Realengo, na Rua Rio Flores 20. A prefeitura aqui do Rio tem atuado de forma muito veemente na efetivação dessa lei municipal aqui do Rio, tá? Que é a Lei 8.015 de 2023, que foi regulamentada aqui pelo prefeito Eduardo Paes em janeiro de 2024. É importantíssimo que os tutores tenham consciência, os tutores de gatos e cachorros levem os seus animais para os postos respectivos e procedam ao registro, tá? Eles vão, inclusive, ganhar uma carteira comprovando a titularidade e a tutoria com relação àquele animal, tá? Quem quiser entrar também no site e ter informações aqui no Rio, é o Instagram da Ivisa, underline Rio, tá? Ou então pelo site também da vigilanciasanitaria.prefeitura.rio. Aqui em São Paulo, nós temos a Lei 1301 de 2001, que também vigora sobre essa questão de você registrar os seus pets. Doutora Carla Maion, por que é importante registrar? Bom, a importância se dá até pelo controle populacional, para a gente conhecer qual é a população de cães, de gatos, de aves, de outros animais que também são pets e outros que não são pets, né, que são animais, enfim, de produção e tudo mais, mas o registro dos pets possibilita uma série de vantagens e controles, né, em que os nossos órgãos precisam ali efetivamente agir. Por exemplo, controle de zoonoses,
que são as doenças transmitidas e veiculadas entre animais e humanos. Então, dessa forma, a gente consegue setorizar melhor as doenças, ter ações mais efetivas dentro desse mapa. Controle populacional, como eu mencionei inicialmente, né? A gente precisa ter um controle e uma consciência de reprodução. Então, não só de animais de vida livre, né, que têm acesso à rua, que estão na rua, mas também de reprodutores não oficiais, não regulamentados. A gente sabe que hoje existem muitos criadores que não são regulamentados. E isso é muito importante, que a gente tenha controle, consciência e regulamentação em cima disso. Então, os registros também acabam esbarrando, né, numa melhor qualidade genética, num melhor manejo de reprodução dos animais. E a gente precisa ter todas essas medidas para garantir que os animais tenham saúde ao nascer, né, e ao longo da vida. Então, principalmente, a gente pode citar aí zoonoses, controle populacional e um ponto muito importante, Renata, que é a posse responsável. O registro do animal, a microchipagem, permite que o animal seja identificado no momento de fuga, em um momento de abandono. Então, aquele tutor, aquele responsável, será localizado com facilidade e será punido, porque hoje o abandono é crime. Então, a gente precisa sempre sinalizar que a posse responsável é também um dos argumentos para a gente microchipar e rastrear ou ter mais controle, né, de registro desses animais. Quem é aquele cachorrinho, quem é aquele gatinho. Além, né, puxando até um pouco para o nosso lado da veterinária, o histórico desse animal. O registro através da microchipagem traz uma série de informações que são importantes quando a gente atende um paciente pela primeira vez. Quem é ele, qual é a idade, ele é castrado, ele não é castrado, ele já teve alguma doença pregressa, ele tem alguma condição particular que a gente precise saber, uma alergia, por exemplo. Então, é um banco de dados também que traz muita informação e muita precisão para o atendimento veterinário. E é como se a gente carregasse uma pastinha dos exames recentes e antigos, né, e todo o histórico daquele pet, ao longo ali de um passeio, né? Então, o registro, a microchipagem, traz todas essas vantagens que eu mencionei. Além de várias outras, né? Controle de saúde pública, saúde única, rastreabilidade de alguns vetores de doenças. Então, através dessas medidas, né, que parecem simples, né, só microchipando um animal, a gente tem uma série de benefícios. E é por isso que a gente precisa conscientizar a população, que é uma picadinha, muitas vezes as pessoas têm um pouco de aflição, né, da agulha, é uma agulhinha ali rápida, não é uma coisa que vai impactar tanto no bem-estar do animal, mas que é bem importante. Olha, vale destacar que o governo paulista tem investido bastante na questão do desenvolvimento de leis através aqui da Assembleia Legislativa, mas o próprio governo do estado de São Paulo, ele acaba de criar a delegacia para investigar crimes contra animais. O governo de São Paulo criou a terceira delegacia de polícia de crimes contra os animais. E recentemente também nós tivemos um projeto do Executivo. Primeiro os parlamentares apresentaram esse projeto, foi aprovado aqui na casa, o governo não sancionou e na sequência enviou um projeto aqui do Executivo, onde a casa acabou sancionando no que diz respeito ao comércio de pets. Agora eu pergunto ao senhor, doutor Gustavo, como é que essa questão da responsabilidade civil criminal do tutor, do dono do pet? Bom, são dois aspectos. A responsabilidade civil, o dono, o Código Civil nosso, no artigo 936, ele prevê expressamente a responsabilidade do dono em caso de algum acidente, né, que ocorra com o animal. E independe essa responsabilidade se o dono está ou não com o animal em seu poder, tá? Então, se eu deixo meu animal ir passear com algum amigo e esse amigo, de forma imprudente, tira ele da coleira ou não leva uma focinheira, dependendo da raça do animal, e ele vem a morder alguém, são responsáveis o dono do animal, tá? O tutor, vamos dizer assim, e também solidariamente aquela pessoa que tinha naquele momento a detenção física do animal e não soube cuidar dele de maneira
adequada, tá? Então, essas duas pessoas podem ser responsáveis. E a lei prevê aí uma coisa interessante, que é uma presunção de culpa, tá? Cabe ao titular, ao tutor do animal, tá? Provar que, na verdade, houve a culpa daquela pessoa que foi vítima, tá? Então, digamos que eu estou com o meu animal lá, ele está preso, a pessoa vem, me aborda de maneira inadequada e eu digo para não tocar no animal, a pessoa vai lá e de forma insistente o faz. Então, essa pessoa está praticando uma conduta que vai trazer para ela a responsabilidade. Isso é o que se chama de culpa exclusiva da vítima. Então, nesse caso, o tutor não será responsável, né? E também em eventos de força maior. Aí, tá? Na força maior, são eventos imprevisíveis, inevitáveis, que fazem com que o dano ocorra. Tá? Na parte criminal, como já disse muito bem a Carla aí, hoje a Lei 9.605 tem previsão expressa quanto à responsabilidade da pessoa, de qualquer pessoa que pratique maus tratos ao animal. Tá? Essa previsão do cuidado com o animal vem da Constituição Federal, lá do artigo 225, e hoje a lei tipifica esse fato, essa conduta como crime, prevendo uma pena, se tratar de cães e gatos, de 2 até 5 anos. Tá? Então, é muito importante que se tenha essa consciência. E a pessoa que abandona um animal na rua, né? Existem muitas pessoas que às vezes adotam o animal cresce muito ou tal, e às vezes a pessoa, de maneira completamente cruel e irresponsável, simplesmente deixa esse animal na rua. E a microchipagem, como a Carla disse muito bem, ela serve também, gente, para evitar que esse tipo de coisa aconteça, porque a partir do momento que você tenha ali um registro de propriedade, de nome, você consegue responsabilizar aquela pessoa que agiu dessa maneira tão desumana, né? E, portanto, vai aí também mais essa importância. Mas a responsabilidade civil e criminal é tratada dessa forma. O senhor já viu ou há casos na jurisprudência de tutores que foram presos por conta de animais que acabaram matando outras pessoas? Olha, processos existem, certamente. Você tem casos de pessoas que, de forma imprudente, deixaram animais, seja abandonando o animal e tratando. Inclusive, você tem casos, tem uma jurisprudência, eu não me lembro em qual foi o Tribunal de Justiça, que tiveram dois cães que entraram com um processo, e nesse caso, o tribunal, se eu não me engano, foi no Rio Grande do Sul, foi no Sul, tá? Se eu não me engano, ou Paraná, e o animal, eram dois animais, eu me lembro bem o nome, Spike e o Rambo. Eles entraram com uma ação contra os proprietários, contra os tutores, que abandonaram eles, estavam sendo maltratados, não alimentavam, e eles então conseguiram, uma situação de completo abandono, tá? E eles ingressaram com um processo, representados por uma entidade, que reconheceu o direito deles agirem como serem parte no processo. É muito interessante isso, porque eles foram os autores da ação, tá? E se sagraram vencedores. O tribunal reconheceu essa legitimidade processual para eles, como já aconteceu na Argentina também com o orangotango. Acho que foi ela chamada Sandra. Também ela ingressou com habeas corpus e conseguiu garantir o seu direito de ser colocado em liberdade. Aqui na Assembleia Legislativa... Então, existem muitos casos. Correto. Aqui na Assembleia Legislativa, nós temos vários projetos tramitando nessa área de animais, de pets. Tem um projeto 787/2023 da deputada Clarice Ganem, também do Ricardo França, que estabelece diretrizes para promoção de conscientização sobre bons tratos aos animais da rede de ensino público e privado do Estado de São Paulo. Começando... Qual o nome do seu pet, doutor Gustavo? Essa é a Kiara. Que fofura. Quantas o senhor tem? Eu tenho 3. A outra está com ciúmes aqui, que é a Vicky, está com ciúmes, está olhando ali e falou, por que eu não subi?
Que E lindo. boa tarde aí para a Renata e para os ouvintes da Lésbia. Qual que é a importância de se ensinar para as crianças desde da infância essa questão dos bons tratos aos animais, doutora Carla? É fundamental, Renata. As crianças são o nosso futuro. Então, dali a gente já consegue extrair e semear uma série de bons cidadãos que a gente quer ter, né, no nosso futuro. Mas as crianças, elas são. O crescimento da criança com um pet, com um animal, também transforma o indivíduo. Então, eu acho que é um movimento de sinergia, em que ela conscientiza os pais, os tios, os amiguinhos de que não pode maltratar, de que tem que cuidar direitinho. A gente também pode transferir algumas pequenas responsabilidades para a criança, né? E aí eu também já estou nesse universo, começando a estudar sobre isso, porque eu tenho cães, né? E a gente entende que essa pequena responsabilidade, como põe comidinha no pote, penteia, leva a passear, mas lógico, com o responsável. Isso gera, né, noções ali de responsabilidade, de lealdade, de amizade, fora a questão imunológica, que é importantíssima. Esse convívio com os animais favorece muito a imunidade das crianças. Mas no sentido social, né, nas escolas, a consciência é muito importante para evitar que essas crianças sejam no futuro adultos irresponsáveis. Então, esse cuidado, né, essa repetição de disciplina, de como cuidar da importância do pet na casa, que ele é um ser que faz parte da família hoje, mais do que crianças em muitos lares, né? A gente já tem números que sobressaem ali o número de crianças nos lares brasileiros. Então, a importância de cuidar bem, de ser responsável, né, de ter ali uma série de responsabilidades com esse animal. E tem uma outra lei também que fala sobre cuidados de bem-estar, que foi sancionada agora pelo Tarcísio, nosso governador, e é a Lei 19.792, se eu não estou enganada, 17.972, que fala também de bem-estar, que fala sobre criadores, principalmente, né, esse cuidado na Que foi esse do executivo maternidade, que eu falei? isso, que fala sobre cuidados da maternidade, o registro desses criadores, porque hoje o comércio de pets, ele tem ali um lado muito cruel também, que a gente não pode negar, a gente não pode fechar os olhos para isso. Existem criadores, né, que são muito sérios, que são ali anos e anos de experiência, de uma série de seleções genéticas positivas. E a gente tem também alguns que são um pouco mais, Mercantilistas. exatamente, fábricas de filhotes. E a gente, toda vez que vê uma matéria, né, fecharam aquele reprodutor, aquele canil clandestino, a gente fica chocado que ainda existe isso. E existe porque não existe um bom controle destes criadores. Então, através de medidas, né? E aí eu até coloco em provocação um pouco sobre essa lei, porque a gente não pode só olhar para quem está regulamentado, a gente tem que olhar para o clandestino, para aquele que furta, sequestra, rouba animais. Principalmente no final do ano, existem muitos casos disso, né? De roubo, de furto, de sequestro, Por quê? para um mercado paralelo. Existe um mercado paralelo e assim Mas e por alimenta-se que no final do ano? por conta do Natal. De dar para dar de presente? Exato. Os pais acabam comprando animais que são e foram vítimas de violência, de furto, de sequestro, de roubo. E aí a gente tem um mercado paralelo em cima disso e também tem um mercado de criadores irregulares em cima disso, que acabam comercializando animais simplesmente como produtos. Então, precisamos de medidas mais efetivas, né, de proteção, de controle, de fiscalização destes dois mercados que são cruéis. A gente não pode falar e assim, vou te falar que existe quem vende, existe quem compra. Né? E é muito grave, porque um animal que sofre furto, roubo, ele é tirado da família de uma forma brusca, violenta, ele tem traumas que muitas vezes a gente não consegue recuperar neste animal. Então, vão ter falhas ali, reflexos, sequelas psicológicas que muitas vezes são difíceis de reverter no animal. Imagina na família que perdeu um paciente, né? Um pet, um cão, um gato. Eu, infelizmente, tenho pacientes que já sofreram tentativas de furto. Então, esse comércio paralelo, né, precisa ser muito, muito fiscalizado, muito regulamentado, ficar em cima mesmo dessas pessoas. E aí eu acho que essas medidas, né, esses projetos de lei,
podem ser mais efetivos na sociedade se a gente olha para quem está fazendo errado, né? Para quem está ali oferecendo maus tratos, qualidades insalubres de ambiente, de alimentação, reproduções repetitivas em fêmeas, que a gente sabe que as fêmeas ali precisam de um intervalo, né, entre uma gestação e outra. Então, essa indústria de filhotes precisa acabar, né? Precisa ser algo assim muito, muito, muito fiscalizado, vamos dizer assim, né? Acabar, não sei se a gente consegue, mas que a gente consiga regulamentar, orientar e educar essas pessoas que querem trabalhar com reprodução e comércio de filhotes. Doutor Gustavo, como que é aí no Rio de Janeiro? O senhor sai para passear de forma tranquila com seus pets? Tem medo? Tem também risco de furto e até de sequestro? Olha, Renata, infelizmente isso que a Renata, que a Carla falou, a doutora Carla falou, é uma realidade e evidentemente não se limita só ao mundo pet. A segurança pública hoje é um problema social no Brasil como um todo. Mas, infelizmente, aqui houve épocas em que eu já tive bastante receio. Tanto que eu uso um tag, um geotag, né, que tem uma localização pelo meu celular. Eu consigo verificar onde eles estão. Na época, por medo, estava havendo realmente uma indústria de pessoas que estavam especializadas. Eles vinham de moto e rendiam a pessoa que estava com pet, principalmente pets pequenos, né? E levavam o animal. É impensável você imaginar você passar por isso, porque esses animais, eles fazem parte da família, como eu falei, né? Hoje, na doutrina do direito de família, nós temos a chamada família multiespécie, que fazem parte desses animais, e, portanto, isso é uma coisa que me preocupava muito. Desculpa, aqui a Kiara está... Então, isso é uma coisa que me preocupava muito, E ainda existe. Eu acho que é uma preocupação que nós todos temos com quem tem pet, tem essa preocupação. Não consumo, mas houve um crescimento demasiado na pandemia de pets nas residências, não? Sim. Mas gato, cachorro ou outras espécies? Considerável, Renata, a ponto de a gente ter uma demanda de adoções incrível. Né? Muitas pessoas, muitas famílias adotaram pets nesse momento. Se normalizou essa questão da adoção, né? Sim, muito. Né? E acho que a solitude trouxe isso, né? A pandemia, o isolamento, trouxe um momento de reflexão de precisarmos de amor, de afeto, de companhia. E os pets são, né, basicamente amor, afeto, companhia. Então houve sim uma onda muito grande, muito bonita de adoção. Houve também uma série de, infelizmente, abandonos, né, de famílias que não conseguiram manter os pets por questões de recursos, por questões de saúde, pets que perderam seus tutores ali por conta do Covid, mas com certeza o saldo positivo de adoção existiu. E eu acho que isso é reflexo do que nós brasileiros criamos, né, nesses laços de relação com os pets, que eles são membros da família, como o doutor falou, né, que nós somos hoje famílias multiespécies. Então, muitas famílias têm cães, têm gatos, têm aves, têm filhos, né, de quatro patas, de duas patas. Então, eu acho que essa consciência também cresceu bastante na pandemia. E o mercado também cresce junto. Porque gera... Hoje nós temos aí, no ano passado, 70 bilhões de reais, o que o mercado pet acabou gerando em todo o país. Pois é. E metade desse valor, né, desse número exorbitante... é de alimentação. Olha que barato. Eu trabalho com alimentação de cães e gatos já há 15 anos e eu vi uma crescente, uma tendência muito interessante, né, desse mercado, de variabilidades, de opções para porte, para pelo, para qualidade de saúde bucal, para raça específica. Tem um leque hoje de opções de mercado, né, não só alimentação, mas acessórios, serviços... que fazem com que esse mercado seja superaquecido e seja um dos únicos mercados que só cresce mais de 2 dígitos ao ano. Então, a gente tem o setor de pet, né? Pet food, pet services, pet care. A gente tem hoje uma série de novidades que há alguns anos atrás, há 20 anos, não existia.
E que bom, né? Porque a gente tem tutores hoje que buscam cuidados, acessos, recursos muito melhores do que a gente via lá atrás. A própria medicina preventiva... Os planos de saúde, né, para pets? Correto, exatamente. A própria medicina preventiva já é algo real, né, presente ali no dia a dia das famílias que são bem orientadas, que têm acesso a serviços, né, nas grandes cidades, mas que buscam prevenir a tratar, né? Então, isso também é uma nova onda cultural de que a gente não espera o problema aparecer, a gente se antecipa a ele. E os planos de saúde estão aí para isso, né? São acessíveis, estão distribuídos em redes muito grandes. Então, a gente consegue hoje oferecer qualidade de saúde, né, veterinária. E quando a gente fala de saúde veterinária, saúde animal, a gente também está falando de saúde única, né, a saúde do coletivo. Quando a gente fala de registro, é muito importante falar que a microchipagem também dá informações sobre vacinação. E a vacinação hoje é, hoje não, mas há muitos anos é algo que previne doenças virais e outras que a gente pode evitar no universo dos pets e que podem também trazer algumas consequências zoonóticas. Então, a gente precisa sempre sinalizar isso, que esses controles, né, toda essa tecnologia associada favorece a saúde preventiva dos nossos pets, que é o que a gente quer. No fim, né, quem tem pet é que eles vivam mais tempo ao nosso lado, que eles tenham mais saúde, que eles sejam saudáveis, né, no ponto de vista emocional, físico, social, né? Então, a gente tem muitas vantagens em cima disso. Doutor Gustavo, passando da área da saúde para a sua área jurídica, eu gostaria de saber de que forma esses milhões de pets são administrados e o que isso tem representado de movimento nos tabeliões de todo o país, nos cartórios de todo o país. Isso. Excelente pergunta, Renata. Isso que nós estamos vivendo é um fato social, né? Como todo fato social, ele acaba, o direito, ele tem que acompanhar o fato social, e geralmente ele o faz de forma um pouco demorada, né? A gente já viu isso com vários exemplos, o desquite, até a gente chegar no divórcio. Hoje nós temos a paternidade socioafetiva, né? A afetividade, Renata, o conceito e a ideia de família, aquela família patriarcal de antigamente, que decorria da consanguinidade, isso é coisa do passado, né? Hoje, família tem um conceito muito mais amplo que tem por centro a afetividade. Essa é a palavra mágica. E é, portanto, que a gente hoje tem a paternidade socioafetiva, né? Você pode ter uma certidão de nascimento lá, onde tenham dois pais registrados, né, em nome daquela criança. Isso tudo é evolução social. E a parte dos pets passou por essa evolução social. Esses animais fazem parte da relação com o ser humano há mais de 15 mil anos, né? Então, os egípcios já tinham aí uma relação de grande afinidade com o gato, com o cachorro. E aí, isso vem repercutir aonde? No setor jurídico, né? Na jurisprudência, nos cartórios. O que eu vejo hoje, eu como tabelião, já passei pela magistratura, fui juiz quase 15 anos e hoje sou titular de um cartório de notas aqui no Rio. O que eu vejo na prática, principalmente pós-pandemia? Um número enorme de pessoas que, quando vão se casar, vão fazer um pacto antinupcial comigo ou vão fazer uma escritura de união estável, eu sempre pergunto para elas: você tem pet? Tem cachorro? Tenho. Ah, vocês têm? E vem cá, e caso amanhã, a gente tem que pensar em tudo, né? A gente tem que pensar que hoje a gente está casando, mas casamento é um contrato que pode ou não dar certo, né? Então, a gente tem que pensar lá na frente. Se acontecer algo, quem vai ficar com o pet? Como é que vai ser essa relação? A gente não tem filhos? Nós, quando nos divorciamos, não temos que decidir a guarda compartilhada? O ideal é quando há o consenso, né, Renata e Carla? Mas nem sempre há o consenso. Então, a gente tem que planejar. Quando a gente planeja, é melhor. Então, eu já fiz várias uniões estáveis onde o casal já coloca lá: olha, em caso de separação, quem vai ficar com o pet é ela ou é ele, enfim, no pacto antinupcial também, no casamento. Eu tive um caso de uma promotora que estava se casando com um juiz, que ela voltou no cartório para refazer o ato, porque ela queria que constasse que ficasse só com ela em caso de divórcio. Tá? Já fiz testamento
de uma senhora que ela tinha uma cobertura na Avenida Atlântica, ela não tinha nem descendente, nem ascendente. Portanto, ela podia deixar aquela cobertura para quem ela quisesse. Porém, ela amava os gatos dela, então ela deixou para uma pessoa, uma amiga, com um encargo, a obrigação de fazer, que seria manter e cuidar dos gatos exatamente como ela cuidava, com os mesmos cuidados. Aliás, saiu agora publicado um indiano que morreu, Tata e tal, que ele deixou apenas 600 milhões de reais, mais ou menos 100 milhões de libras, para o cozinheiro dele, um empregado e o cachorro. Né? Ele não tinha filhos, nem ascendente, nem descendente, parece que ele tinha irmãos. E ele deixou uma pequena... Ele era um milionário, um bilionário lá na Índia, e ele fez um testamento prevendo isso. E então a importância da gente estar planejando tanto na vida como até na morte, o que vai acontecer em relação àquele pet, né? Já peguei casos de pessoas que fizeram escritura comigo de cremação prevendo o seguinte: olha, caso eu quero ser cremado, e mais, eu quero que as minhas cinzas sejam juntadas com a do meu pet. Olha, isso era uma coisa no Egito Antigo, as pessoas eram enterradas com gatos, eram mumificadas com aquele animal que era abrir as portas para ela na outra vida, enfim. Então, você... E aí, Renata, só para finalizar, você hoje, com isso, cresceu muito o número de processos judiciais envolvendo visitação, guarda, divisão de despesas entre aquele casal que se separou e não previu de antemão como ficaria. E como nós não temos uma lei hoje que trate especificamente da questão da guarda do animal, da divisão de despesas, a jurisprudência ela tem que decidir com base nas normas gerais, nos princípios gerais do direito, na analogia. Tá? Então, existe uma lei que está em um projeto de lei, 5.720 de 2023, que se encontra no Senado. Foi mês passado aprovado pela Comissão do Meio Ambiente do Senado e foi para o CCJ. Está em trâmite no CCJ. Eu escrevi um artigo que sairá publicado no Estadão sobre esse projeto de lei, que eu acho que ele peca, porque ele trata o animal ainda como uma copropriedade, inclusive prevendo o direito de renúncia. E a partir daquela renúncia, aquele tutor ficaria sem qualquer responsabilidade em relação àquele animal. Eu acho lamentável que ainda se queira dar um tratamento de coisa. Animal não é coisa, tá? Animal é um ser senciente que tem que ter uma tutela própria, tá? Como um terceiro gênero pode ser, mas tem que ter uma tutela própria. Então, eu faço algumas críticas a esse projeto de lei, apesar dele ter uma ótima intenção, tá? Que é justamente definir os direitos e obrigações daquele casal que se separa, porém, ele prevê alguns dispositivos que eu discordo, como esse da renúncia. Você não pode renunciar. A ministra Nancy Andrighi, do STJ, num caso concreto, em que o dono, o marido, falou: não, mas eu abandonei o cachorro com ela, eu renunciei a minha propriedade, eu não tenho responsabilidade nenhuma. Ora, e nem sempre, assim como um filho, você tem despesas, nem sempre sozinho aquela pessoa pode cuidar e manter aquele animal em condições adequadas. Às vezes tem questões de medicamento, etc., é caro. E a ministra Nancy Andrighi falou: olha, o animal, apesar dele ser tratado ainda no nosso Código Civil como coisa, ele não pode ser renunciado como coisa. A gente tem que temperar isso de acordo com a verdadeira sensibilidade dele, do ser que ele é, né? Ele não é uma coisa. Portanto, ela negou essa tese dele e impôs a ele a obrigação de custear metade de todas as despesas que aquele animal tinha. Então, isso é uma coisa que vem batendo muito as portas do tribunal, dos tribunais hoje aqui no Brasil. Agora, doutora Carla, como é que fica um animal quando ele vai parar nos tribunais? Como é que fica essa questão da guarda compartilhada, da saúde mental do animal? A gente pode falar assim?
Pode, pode. Inclusive, hoje é uma pauta muito comum de se discutir hoje no consultório, nos tribunais, né, nos lares. Porque sim, eles são considerados da família, eles são muitas vezes os filhos daquele casal, né, daquela pessoa. Então, existe um movimento muito importante. O animal fica com sequelas? Fica, fica. Detalha pra gente. Ele pode ter questões, como eu comentei, num trauma, né, de furto. Um trauma de separação também pode causar algumas sequelas no animal. Então, ele pode ter transtornos de ansiedade, transtornos de depressão. Não uma depressão como a gente reconhece, né, na nossa sociedade, mas sinais de tristeza. Fica moado, não quer comer. Sim, sinais de tristeza, de letargia, não quer comer, não quer brincar, não quer passear. Ou o oposto, quer muita comida, fica excitado, fica muito agitado, vocaliza muito, chora muito. Então a gente vê que são alterações comportamentais que têm um gatilho. E quando a gente conversa com a família, até casais que estão se separando ou que já se separaram, e eu, assim, o consultório muitas vezes é um momento de conversa com a família também, né, de intimidades assim, e eles muitas vezes falam, olha, eu faço guarda compartilhada, mas quando ele vai para casa do pai ou da mãe, ele volta às vezes um pouco amuado, com o cocô alterado, estressado, lambe muito as patas. Então, essas mudanças de rotina, que são abruptas muitas vezes, podem trazer prejuízos para os nossos animais do ponto de vista mental, psicológico e do ponto de vista físico, porque reflete, né? Nós somos seres que pensamos, mas que nosso corpo conversa com a nossa mente. E com eles não é diferente, eles têm alterações emocionais que se refletem no físico, como gastrite, alterações intestinais, lambedura excessiva de patas, a própria anorexia ou hiporexia, não ter interesse pelo alimento ou ter compulsão pelo alimento, fazer coisas que não fazia antes, como destruir acessórios, raspar porta, ou chorar muito, vocalizar muito. Então, são mudanças, né, de comportamento que muitas vezes estão ligadas a essa quebra de rotina. Tanto cães quanto gatos, mais gatos do que cães, precisam de rotina. Eles gostam do controle ali dos horários, dos lugares onde come, onde faz xixi, onde passeia. Quando a gente quebra isso, a gente causa estresse para eles. Então, é importante avaliar se vale a pena essa guarda compartilhada, se o pet tem condições para isso, ele leva numa boa ou não. Quando ele volta... Gato não pode, né? Mas gatos fazem guarda compartilhada também, fazem. Então, a gente tem que pôr na balança ali o que é indicado, o que é favorável para cada família, né? E o gato deve sofrer mais, né? Sim, mas tem gatos que até hoje conseguem fazer essa mudança de casa, ficam por 15 dias em uma, 15 dias em outra. Não vou falar que é o ideal, não é o ideal, mas muitos casais ainda insistem nisso, né? Por questões afetivas próprias, até questões financeiras. Então, a gente precisa ter consciência, mais uma vez, responsabilidade, e é a posse responsável, um termo que é tão abrangente que a gente fala hoje, a posse responsável, independente de se casados ou divorciados, ou morando em casas diferentes, a posse responsável também fala sobre isso, sobre o equilíbrio emocional do animal, que hoje já é reconhecido, né? A gente sabe que eles são animais que sentem, que sofrem, que essas mudanças refletem negativamente nos animais. E que após, por exemplo, então eu não vou fazer guarda compartilhada, ele fica a partir de hoje só morando com você e tudo bem. Quanto tempo esse animal leva para acostumar? Varia muito, mas em geral esse período de adaptação, nova adaptação de uma casa sem um membro ou de uma mudança de casa acontece e ela passa, né? O animal não passa todos os dias da vida dele sofrendo. Ele pode ter mais repetição de sofrimento nessas mudanças de rotina, né? Então, é muito importante a gente sinalizar isso para quem está assistindo, para quem está passando por isso, né? E que o pet ele tem ali um papel muito importante para a gente decidir também. Nós estamos chegando ao final do Alesp Cidadania, mas rapidamente, pergunto ao Dr. Gustavo e depois à doutora Carla. Qual a lembrança do primeiro pet que vocês tiveram na vida? Olha, a Carla falou uma coisa bem interessante. Quando você é criança e você tem um pet, isso marca você. E eu me lembro, o meu pai tinha a Suzy, era uma vira-lata. E eu não sei como é que ele adotou, enfim.
Mas você sabe que a Suzy era marcante, que eu via o quanto que meu pai amava a Suzy. Eu queria ter uma relação com ela, mas igual, né, aquele apego, mas evidentemente criança, o cachorro, certos cachorros nem sempre vão ter a relação com a criança. Existem cachorros adequados para criança, enfim. Mas a Suzy eu me lembro como se fosse ontem, e eu sei exatamente onde ela está enterrada. Eu me lembro do dia que meu pai enterrou ela, quando ela morreu, infelizmente, da tristeza que foi. Então, ótima pergunta, e eu guardo com muito carinho essa que foi o primeiro contato. E eu acho que a criança que tem contato com o animal, Renata, ela fica mais sensível, ela fica mais amável. Eu acho que é importantíssimo isso aí. Muito boa essa pergunta, obrigado. Doutora Carla. Bom, eu pedi de aniversário aos meus 8 anos uma cachorrinha de presente. Na época, a raça mais conhecida e talvez a única que eu conhecesse era o poodle. E eu tive o prazer, meus pais insisti muito, ligava da escola, vocês acharam, compraram, eu queria muito de aniversário. E aí eles me deram a Witch, que foi uma poodlezinha que viveu bastante, foi comigo até para a faculdade. E aí acompanhou assim, grandes fases da minha vida, tenho memórias muito bonitas dela. E não parei mais de ter cachorro, né, de ter pet, me tornei veterinária, desde pequena gostava muito. Então são lembranças muito gostosas que eu tenho certeza que quem tem filhos ou terá, como eu, quer deixar essas memórias, essas lembranças, né, que na infância são tão ricas, tão importantes. E a Witch foi um presente. Na verdade, o nome dela era Whitney. É, não era um nome tranquilo. Whitney, né? E aí nós simplificamos para Witch e aí foi ótimo. Foi um presente maravilhoso para minha vida, não foi só na infância. Muito obrigada pela sua participação, doutora Carla. E quando voltar, volte com Bela também. Pode deixar, voltarei com o carrinho, aguardem. Por enquanto ela está aqui quietinha, protegida, controlada. Quando ela vier para o mundão, aí que a gente vai ver como vai ser, né? Doutor Gustavo, e o senhor, quando estiver aqui por São Paulo, por favor, apareça nos estúdios da Rede Alesp. Será uma honra, obrigado Renata, obrigado Carla pela participação. E eu lembro a todos: levem seu pet para registrar, entre no site da Prefeitura de São Paulo, Rio de Janeiro e do seu município. É muito importante, tá? Obrigado, gente. Muito obrigada a você e a você também, nossa audiência, que acompanhou este programa aqui na Rede Alesp. Somos multiplataforma, o Alesp Cidadania pela Rede Alesp. Até mais!